E aí, turma, bom dia. Que dia? Eu não sei nem que dia é hoje. Hoje é que dia? Dia 3, é? Dia 4? Fala, turma, bom dia. Fevereiro começou e a galera já tá aqui reunida. Tremidinha aí por causa do pau de céu. Hoje vai rolar um treinão coletivo aí com o pelotão do Pio. E a gente tem um retorno de duas feras. Um deles está ali, o Oswaldo, e o Paulo Henrique, estava se recuperando de um acidente, mas já está inteirão. Olha o Fernando aí, ó. Fernando. E aí, eu... Cuidado, que esse negócio de arrombar tá dando B.O., viu, velho? Aí, ó. Vamos ali. Agora ver como é que tá o movimento ali. A cabeça do negócio já tá por aqui, já. Tira o pastel. Olha o Enedino. Enedino tem 2 metros de altura, velho. Ó, caraca, velho. E aí, Pepe? Fala, Cleitão. Correu, não, viado? O parceiro desistiu. Passou mal. O cabeça tá indo ali. Onde é que ele vai? Ué, perdeu o capô, mano? Carreira foi grande demais, o bicho foi e foi embora. Tava rápido demais. O tempo tá assim, ó. Cinza grafite. Robertão, e aí? Primeiro treinão coletivo aí da rapaziada. Eu acho que a oportunidade é boa pra quem quer sofrer, fazer força, né? É tudo de bom isso aí. O que você acha do retorno do Oswaldo? O Oswaldo, ele tem um futuro promissor. Eu acho que a carreira dele tá em ascensão e ele tem uma disputa, uma rivalidade com o Pio aí, né? Eu falei pra ele que ele tem 2 desafios hoje. Qual é? Um, quais são? É superar o Pio. Sim. Tem que andar pelo menos do lado, né? Mas ele falou que quer que o grave, ele empurrando o Pio. Eu acho que ele tá com potencial mais avantajado que o do Pio. E a outra é com a galera, ele tem que postar pra que vem, né? Não, ele gosta. Aquele barulho, não barulho? Ele tem potencial. Quem faz barulho é ele, olha lá. Olha lá. Já meteu um quadrão de carbono ali da Specialized, relação banhada a ouro, corrente e os caramba aí, ó. É. Ah, brinca com o homem, você vê? Brinca. Aí, ó. Tá de noite pra lá, hein? E aí? Vamos? Beleza? Tá de noite? Tá aí, ó. Ó o campeão do rolo. É o campeão do rolê. É o campeão do rolê. Cadê o Ney? Apareceu já aí, o Ney? Rapaziada, já tá toda aqui. Quase toda. Quanta gente ainda, hein? O Charazão já tá ali gastando o rolo. Aí é o cabo do rolo. Aí. Vai rolar um desafio aí, viu, gente? Aê, moleque! Olha o raio, ó! Profissional aqui! Roberto! Pio! Pra cá! Oswaldo falou que tá pronto. Oswaldo? E ele falou assim: grava a hora que eu tiver empurrando o pipi. Moço, o cara tava... Se eu tiver com a mão nas costas do pipi é pra gravar. O cara já tava com diarreia hoje de manhã. Não, mano. Já tomou um mosaicozinho, já tá de boa, tomou. Eu vou acabar com ele hoje, velho. Vou te falar, vou Oswaldo. Acabar com ele. Oswaldo! Eu falei pra ele, Oswaldo, você tem 2 desafios hoje. Vou é superar o Pio. Oswaldo! Botox. Oswaldo, vou acabar com você hoje, moleque. Você vai pedir pra entrar na caminhonete, tá? Bora! Recado tá dado, hein, Oswaldo? O Oswaldo tá aquecendo, ele, cadê ele? Ele tá rodando por aí, tá aquecendo. Eu gosto da discórdia. Nicleis, o que tu acha? Rapaz, hoje vai dar confusão aí, não? A resenha vai ser bruta, não vai? Vai. Quero só ver lá na frente, que bagaceira vai virar. E o braço, como é que tá o braço? Zero, Mas tá bom já, né? Vai. Só dar uma lixadinha, jogar uma tinta, tá zerado. Vai! Bora, rapaziada, começou a chover, já vi que eu vou ter que colocar, eu tenho que pegar o recado. Oswaldo, ei Oswaldo, vem cá, tá meio tímido, vem cá,
Manda. Esse menino aqui já tá dopado, já, né? Vai botar pra lisar, bagaçar, hein? O Pio falou que vai bagaçar. É, eu tô ligado. Ele vai me deixar pra trás. Manda um recadinho pra ele. Ele vai... Não, esse. Tem que, tem que manda, lembrar. Manda um motivacional pra ele. Ele tem que lembrar que a corrida é de dupla, viu, Pipi? Não amassa o coleguinha. Vai ter é de que dupla. Esperar, vai ter que esperar, né? Dizendo ele que passou duas semanas malhando só o braço pra me empurrar. Aí, ó, gente, futuro presidente aí, ano de eleição. Agradecendo, é nóis. Oh, na hora que eu vou gravar, você para? Vai, vai. Foguinho, eu acho que você veio com o prato errado na bicicleta, viu, mano? Errado. Vem. Por quê? Porque o seu parceiro tá com o pratão. Tamanho de uma roda dessa aí, ó. Coroa, ele botou foi a coroa, não. 36, pô, aqui, ó. Rapaz, 36, tá bom. É o Brian, né, que tu vai correr com ele? É, Brian. Meu Deus do céu, o Brian tá com um prato desse tamanho na Era, acho que 42, parece. 42? Pancada, hein? Vai me puxar. Vai me puxar. O problema é dele agora, né? O problema é dele. Rapaziada, já tá reunido aqui na concentração onde vai ser a largada. Tradicional aqui no Lambari. Já começa subindo, viu? Forte. Meio que já tá aquecendo aí as canelas aí pra não sofrer na largada. Ó, Landeira. E aí, Cleiton? Você resolveu mesmo misturar no meio desses caras, bicho? Pois é, problema, né, velho? Tentar fazer o quê, né? Brincar. Tá só pra cadê? É problema. Tomou um suquinho? De beterraba, tem que tomar. Esse integrante aqui é novo por aqui, né? Uai, estamos aqui visitando, você né? É de onde, velho? Formosa. Formosa? Sofrer aqui vem com os fortes aqui. Com essa rapaziada aí? Brincar não, sofrer, né? Brincadeira. Porque aqui... Uai, vou sofrer com o Lacerda então, é magrinho daquele jeito, pensou? Tô lascado, não tô não? Ó, tem umas pérolas aqui, viu? Pois é, não. Os caras aqui surpreendem, velho. Aqui, Brasilinha, até os gordinhos é mais forte que nós, velho. Porque aqui só tem subida. É isso aí. Não é verdade? Boa sorte, hein? Valeu. Tá daqui da cidade não, né? Sou. É daqui? Sou. É meio novato por aqui agora, né não? É porque eu nunca tinha participado. Ah, nunca tinha participado? Não, resolveu encarar esse trem aí? Uai, vem aqui, né? Você tem noção de onde você tá entrando? Pois é, cara. Boa sorte. Já me contaram já. Quem é teu parceiro? Ricardo. Ricardo? Ah, aí sim. A máquina aí, ó. Ricardo, aí, cara. Lenda. Ô, Ricardo, você é covarde demais, velho. Pois não, vamos sofrer, velho. Parece que o cara já traz o cara no desafio desde, velho. Me colocou na cilada. Hoje nós vamos sofrer bonito aí, filho. E aí? Bora, velho. Aí ele aí, ó. Firmeza? Vamos que vamos. Você volta ou não volta? Eu tô no negócio. Voltando e não voltando. Hein? Tô voltando e não voltando. É, né? Não tem como não, né? Tem que dar prioridade. Ei, cadê o Luiz Mar? Tá matando o handup ali, cadê? Ô, pastor, chega aí, pastor. É, vem pelo menos livrar um pouco. Não tem amigo, não. Vem pelo menos livrar um pouquinho da maldade do coração desses homens que eu vou falar, viu? Vai queimando, mano. Vamos aglomerando aí. Da oração. Galera vai. Covid-19 já passou, pra chegar mais perto um pouquinho. Recebeu aí, ó, a proteção, o livramento, né, Edith? Várias vezes já saímos daqui. Então é o seguinte, quem treinou, velho, vai dar mais, quem não treinou vai brincar. Vai ter zoação depois, mas é isso aí, faz parte. Vamos pra cima, não gela não, Oswaldo. Você tá com a carinha meio assim. É o pré-treino que bateu. O pré-treino bateu? Bateu. Tô me tremendo todinho. Às vezes não é que galera, o... Luiz Mar vai fazer aquela oraçãozinha de traste aí, velho. Vamos pedir a Deus aí pra guardar cada um aí, pra voltar todo mundo em paz. E vamos pra cima, porra. Não vai dar mole pra esse cara do teu lado não, velho. Bota o cara pra sofrer. O Oswaldo tá fudido comigo hoje. Eu tô achando que não é dupla, não. Vai falar que não é dupla. Já me passou subindo o Laranjal. Vambora. Pessoal, vamos lá. Deus, nessa hora eu quero agradecer ao Senhor por mais um dia, por mais uma manhã gloriosa,
Obrigado, Pai. Obrigado aqui pela vida de cada um. Obrigado, Senhor, por ter nos condicionado a estar aqui, Senhor, a desfrutar do melhor que o Senhor tem para nós, ó Pai, nesta terra. Muito obrigado, Jesus. Que o Senhor continue conosco. Continue conosco, Pai, nesta corrida. Seja o Senhor, Pai, em todas as coisas. Seja o Senhor tirando, ó Pai, todo o laço, ó Pai, de acidente, lançando por terra. E que o Senhor nos abençoe e nos direcione, ó Pai, nos dá o nosso melhor. E que Ele venha ser, Pai, para o nosso gozo, ó Pai. Esta confraternização, ó Pai, em nome do Senhor Jesus. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso que cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos aqueles que têm ofendido. E não deixeis cair em tentação, mas livrai do mal. Amém. Glória a Deus. Lá na ponte do Cocal lá, velho. E assim, a maioria passa lá onde o pneu do carro passa, lá, né? Nos lados lá. Eu passei lá e caí uma vez. Eu gosto de passar no meio, tem gente que acha que no meio é paia. Mas você tá de mountain bike, você não tá de speed. No meio ele é foi embora. É, eu vou passar no meio, né? Quem quiser passar no meio, que passa. Agora é o seguinte, chegou ali perto da ponte do Cocal, velho. Não precisa disputar com teu coleguinha quem vai entrar primeiro. Deixa, velho. Relaxa. Se vê que o parceiro tá, o amigo da frente tá freando, freia e pronto, e vamos devagarzinho. O resto aí, velho. É isso aí. Aqui nós somos brother, todo mundo aqui, mas na hora da corrida, velho. É cada um por si, maluco. Tá de amarelo. Marque ela agora, porque depois. Passou a semana toda. Lá tá dodói, lá vai. Saiu só na roda do Léo. Cadê o Braia? Bruno Braia tá aí? 44, bico fino, hein, um grosso. Faltou ninguém, né, velho? Cuidado no começo agora também, galera. Só mais uma coisinha aqui, ó. No começo todo mundo sabe que vai andar todo mundo junto. Então, olhar na frente, cuidado pra não cruzar a roda. Vai passar, avisa. Tá passando à direita, o cara não tá vendo, avisa. Passando à direita, passando à esquerda. Você sabe que a hora do começo aqui é a hora que é mais difícil do acidente, bater guidão e tal. E o intuito aqui é brincar, todo mundo chegar bem, se divertir. Entendeu? E poder zoar no final, mas que só vai fazer sentido isso, chegar todo mundo bem, íntegro. Pra cá eu fico comprado da mão. Bora, bora, meu filho. Bora. Rapaziada, largou, não deu tempo de gravar. Valendo e saindo todo mundo. Já tá separado em três pelotes. O do meio, tem um da ponta. Olha o parceiro, tá lá atrás. Já tá começando a dividir, hein? Vem, rapaziada, lá vem, rapaziada.
E aí? A rapaziada já deu uma dispersada. Tô aqui com provavelmente o pelotão, o último pelotão. Orlando, Thiago, Raimundo, Ida e David. Paulo Leandro tá de volta. Bravando. Já tinha participado dessa não, né? Não, essa é a primeira. Ei. Novato aí. E aí, pai? E aí? Beleza? Ó. Oh. Primeira vez por aqui? É. Primeira vez. Eita. Tem ideia de onde você veio entrar? Tem não. Só sei que convidado eu vim aí. Foi, né? Não sei. Boa sorte, hein? Valeu. Foi bem-vindo. Isso. E aí, Osvaldeira? No limite. Cuidado, pai. Um pouquinho, é claro. O nível aqui da galera tá. A verdade é que o Osvaldo é um cara muito forte. Nesse momento eu acredito que ele tá sentindo um pouco. O parceiro dele tá administrando ali a tocada para manter o ritmo. Chegando aqui no balão, já vai ter nego voltando, viu? Não deu para alcançar os caras, a estrada tá um pouco ruim para andar de moto. O Brad tá logo aí atrás. A bike dele quebrou? Voltando aqui, os primeiros colocados, esse aqui é o segundo pelotão. Tá vendo aqui o novato aí do time do Marconi Ribeiro, Bruno Braia. Olha o piseiro aí. De lado, hein? Osvaldo. Eita, Osvaldo! Manel! Fala, Manel! Davidson, Kida. E o tio do pastel. Bora, papai. Bora, bora. Ajuda, castanha. Olha o cara da fuga. É nóis. Mole não, viu? Pesado, né? Pesado. Mas vamos trabalhar, viu? Tem muita coisa pela frente ainda. Eu sei.
Ó, Leandro, eu tava falando aqui agora. Pode falar o que quiser do rolo, mas o velho tá numa performance do caralho, tá não? Tá. Rapaz, é, velho. Sei não. Porra, vai tá andando virado um certo peixe, bicho. Dois atletas, terceira idade, voltando de lesão. E eu imagino que você tá passando um bocado pra acompanhar o velho, tá? Oi. Ó, tá arrepiando todinho, ó. Feliz demais. Começa a arrepiar assim, entendeu? Fala, velho. Porque só vem a semana aí, muitos falaram. Pô, o Ceará é fraco, meu cara. Trabalho em obra, pedreiro, tá machucado. Mas como eu digo, a gente nunca deve desmerecer ninguém. Eu respeito cada um atleta aqui do Brasil em qualquer lugar. Faça que vale o seu treino. Você jamais pode dizer pro coleguinha que você é fraco. E tá aí, mostrando pra que veio. Cearazão aí, ó. Agora tá largado é ruim, mas quando tá com o sangue quente é bom. É. Cearazão aí, treinou, levou a queda esses dias. Tem uma suspeita aí de rompimento do ligamento, mas resolveu e tá aí, firme e forte. Dando na cabeça de nega aí, viu? Esse homem é diferente, viu? Você olha pra respiração do cara, o cara parece que não tá parado, véio, sem fazer nada. Olha lá. Tá nem com a boca aberta. Vai ser a estratégia, provavelmente vai ser no sprint, eles vão chegar junto até o final. Tá gravado. Eu tenho parceiro, né? Não vale, não vale, né? Caraca, eu tenho parceiro. Filma aí. Gente, a gente tá aqui com o Lacerys sobrado. Montanha veio aqui, buscou o parceiro dele pra ajudar. Quem deixou? Tô esperando ele agora. Ele não quis, tá esperando o Montanha voltar pra buscar ele. Hein?
final, nós já sabemos quem vai ganhar. Mas eu não vou falar para vocês no vídeo. Temos aqui Lascelles, Léo Premier, Montoya e outro rapaz que eu não sei o nome dele. Então... Temos aqui o Kevin bate, também, bate cara aí, ó. Segundo colocado, na cola do Montoya. Eu acho que ele vai abrir um sprint, hein? Terceiros colocados estão vindo aí. Beicinho, Dudu, Pacheco logo abaixo. Mas você aqui de novo? De novo. É, o Pacheco tá seu parceiro, né? Aqui são os terceiros colocados. Beicinho, Dudu do posto. Os moleques botaram na frente dos outros, chegaram. E aí, meu irmão, como é que foi? Rapaz, uma satisfação andar nesse pelotão aqui com o Montoya aqui, com esses caras fortes, viu? Cara forte, né, velho? Experiência incrível. Eu não tô fazendo 30 de média nem na speed, velho. Fiz de mountain bike hoje. Subindo. Pois é, você tá doido, velho. E aí, Jonathan? Oh. Beleza? Olha aí, ó. Oh. É o cara, velho. Esse outro aqui, velho, anda demais. Foi pra fazer o... Não, aqui, ó. E aí? Certo ou certo? Quem era o segundo melhor aqui hoje? Pra mim, não, pra mim aqui sem dúvida. Ah, sim. O Léo tava muito melhor de final aqui. Ah, que isso, você tava melhor. Você estava me ajudando ali, empurrando ali, velho. Você tava caralho. Bruno, passa pra mim a planilha que tá passando pro Léo, que não tá igual não. A dele tá funcionando mais. Deu mais certo pra ele, né? É o meu Deus. Ah, lá, velho. Cadê o piano? Bora falar com ele aqui. Tava meio subindo, apareceu. Botou pra andar. Opa, vem chegando aí, mais um, mais um. Ô, Milad! Aê, Milad! Olha o Ricardo aí. Tá tão longe assim, não, né? Quinto colocado, Bruno Braia e Foguinho. Como é teu nome, mano? Wagner. Ah, o Wagner. Enedino. Rapaz, o Enedino voltou. Olha aí, velho. Caraca, velho. Sexto colocado, então? Sexto? Sétimo colocado tá vindo ali. Paulo Leandro e Ceará. Ceará, velho, hoje andou, viu? A mão, a mão! Aí, ó. Chegou na frente do Pio. Aí, Piozeiro e Osvaldo.
Destruído. Destruído, velho. Pipi tá bem, agora as voltas velho tá meio baqueado. Fernando e Ney. Até que chegaram bem, que corrente do Ney caiu várias vezes. Papai. Pra caralho. Operação, mano. Mudou muito, velho. Mudou muito. 45 dias pedalando de novo. A Rosinha andou, né? Muito. A Rosinha andou. Fez efeito. É massa, né, Camilo? Bike boa é outra coisa. Fica 50% a bike, 50% eu. Mandou muito, velho. Alumínio, né? Ah. Oitavo. Oitavo. Top 10, tá de boa. Dino, rapaz, você foi uma corrida top, viu, mano? Andou bem? Porque você ficou sobrado um tempo ali, eu falei, caraca, e o menino lá... Quando eu encontrei com ele, tu tava longe, velho. Conseguiu? Tu tirou o pé mesmo um pouquinho? Ah, de Beira Morro? Lá no Beira Morro eu já tirei. Pô, aí andou bem, pegaram o sexto, né? Sexto. Isso aí, mano. Parabéns, parabéns. Valeu, obrigado, mano. Ricardo, e aí? Tá na pipoca? O brother furou o pneu, pô. Depois da ponte de Cocal, o Aniclês trouxe ele. Ah, é o menino lá, né? Tá certo. Olha outro cara aqui que andou pra porra. Ceará. Andou muito. Vai, mas só assim, essas horas. Tem que chegar na frente. Ai, ai, ai. Aí, você tá com vantagem que chegou pros caras. Estourou pro meu, pô. Então você tá pro meu. Ele vai pro meu. Os caras. O Vencinho, quem era outro? Vencinho. É não, o Tatsueira. Como que é o nome lá do posto? Tudo. Não, não tô valendo mais pro moço, dá a cabeça do cara, moço. Oxi. E aí, Pio? E o passo? Só é bonito da bola, pô. Superou, não superou, moleque? Superou. Aí o cara falou, aí chegou no finalzinho, ele queria dar na minha cabeça. Eu falei, calma, calma aí, pô. Respeita a favela, pô. Bora, Pio, pô. O cara tá chegando nervoso, né? Até o cara entrar em si. É, tá rendendo. Você falou assim, cara, Fernando. Apesar dos pesar, chegou bem. Força. Chegou bem. Força do início ao fim. É pra testar a cabeça. Psicológico, né? Vale mais que eu corro. Super não. Só uma. Natanael e Holandeira. Wagner e o Peba tá aí de intruso. Sem falinha. E aí, Oswaldão, como é que vai ser? A paçoca vai. A paçoca tem que ser, porque eu tenho muita paçoca. Ei, maravilha, a paçoca, né? Pra ele e a creatina parabéns, eu ganhei, tá? Alguém? A creatina. Ei, DJ, tinha uma portinha interna, era? Aí, rapaziada, tinha uma postinha interna aí. Como é que é? Aí, minhas paçocas tá acabando, agora eu me fudi, que tem que pagar um e comprar outra pra mim. É massa. No grupo era só zoação, jamais ia dar conta de andar com você. Não, zoação não. A porra, tem que ser paga. Chegaram aqui. Natanael, né? Eu vou ajudar ele a pagar, então. É, eu não apostei nada, não. A caixinha de paçoca. Creatinazinha pra caixinha de paçoca. Era a caixinha de paçoca, a aposta dos dois aí, ó. É, mas o tanto que Natanael já tem, é só devolver uma pra ele. Aí os bichos ali abriu, velho. Mas esse moleque é raciocínio. Já tem um bocado de paçoca já que ele já ganhou do Pio, é só devolver uma. É, oi. Tu deve ver uma lá depois, né? E aí teve uma hora que ele falou, vai. Eu falei, opa! Vai, bonitão! Tu não sabe, não. Ah. Rapaz, faltando 300 metros, você quer que ele fez? Botou na frente. Aí eu falei, calma, cara. Poxa! Liga mais atrás. É safado! Se eu fosse você, eu mandava um recado pro Bill. Pra aí, Bill. Bill, dessa vez eu vou relevar ele. O parceiro do bicho tava meio... Porque... Eu falei, é hoje, Bessinho. Você falou, ah, não, não sei o que e tal. E aí, ó. Aí, pisão. E aí, cadê o... Esses... É um vacilão, velho. Vocês são um vacilão. Vocês é burro demais, velho. É uns caras muito vacilos. Eu bati na subida. Caralho. Lá na última subida, lá em cima, eu bati, eu levantei. Aí eu não vi que vinha um pelote atrás. Véio. Quando eu olhei, eu cheguei e passei a cabeça. Psicológico foi no chão, aí, hein? O pelote veio e encostou. Eu não vi, se eu não soubesse que ele estava colado, eu não tinha batido na subida, não, eu tinha segurado. Ah, bateu que tu fala, tu sprintou e foi embora. Aí eu olhei pra trás, eles vieram na cola.
Aí, meu amigo, vacilei demais. Deixa eu falar. A única coisa que eu falo contigo é o seguinte: te vejo nas montanhas. E ele não falou pra zoar, não. Ele falou baixinho. Ele falou assim: eu acho que mas, eu falou assim. Mas contido, é a opinião sincera dele. Nada. Não segue sem treinador, não, sem nada, aí, tá certo. Esse mérito aí é de gente antiga. Vou preparar com isso. Isso aí vem da raça do cara. Tem nada pior que desmerecer um cara porque o cara suplementa, porque o cara... Tá, se der 3 meses pros dois, então, se dedicar, quem é? Tem que ser mais novo, é melhor. Os caras tá... Os cara... Ei, os caras... Os cara tá achando que beijinho é de agora. Não, quantos anos beijinho andou com tu? Eu acho que não. Beijinho, Felipe. Não, eu sei, beijinho é das antigas. Ia fazer cargo do novinho, não era? Os caras tá achando que beijinho não vai sentar de bicicleta agora, moço. Tá todo mundo aqui no beijinho. Okay, ninguém vai okay, só okay, eu foi. Mesmo. Só eu acredito no seu potencial. Ai, meu Deus do céu. Felipe, o ano começou, vai dar 1-0 pro Pacheco, viu? Oxi, tá aí hoje. Oxi. Chegou na tua frente. Ai, ai, ai. Não assume não, né? Ele me passou de ver, ele tava bem ali, ele... Ei, Pacheco, você tá pode? Aqui, ó, não sei o quê. Oxi. Não foi não? Você não falou não, aí, mas você falou. Calma, você não falou isso. Tu tá querendo tirar vantagem, você tava sozinho. Mas você falou isso. Baixa a bola, baixa a bola. Não, mas você falou isso. Não, falou. Na última corrida você sobrou de na meta, moço. Caraca, tu baixou. Calma. Então tá contando, filho. Tá contando. Foi o parceiro dele que furou. Não, Pachequinho. Pachequinho foi 3-0. Ele nem ele. Tem que ser um cara ali pra cima. Quem é o cara? Não, Beicinho já foi eliminado. O Ney, nem eliminei também. Quem é o outro? Acima do Ney. Só montar agora na sua frente. Não, só tudo assim. É só os dois mesmo que eu perdi, né? Só perdi pra vocês dois. Aqui de Brasilinha sou o terceiro melhor. Quem é o terceiro melhor? Fala. Jonathan já mudou daqui? Tá morando aqui ainda ou mudou? Então, e agora? Não, vai tá aí a missão, mas lá em casa, vai cá, ué. Calma aqui, ó, seguinte, ó. Então metade dele tá na sua frente, metade... Terceiro e meio. Metade é porque ele tá morando lá. Não, calma, desculpa. Não. Primeiro, segundo, Xuxa, terceiro. Eu tô na frente do Braga. E tu tá... É disputa aí. E tu tem que lugar agora? 18º? Eita porra! Tu tem 18º, Pacheco? Pô, Pacheco, tá baixou demais, velho. Calma. Vai dar certo. Calma, escuta. Tu ouviu aqui, né, Braga? Braia. Achei que você mandava. Sexto. Emedinho e Dudu. Não, do lado do Oval. O que você quer? Ô, Pio, depois tira. Fica na ordem aí, cara. Só depois do Pio ali? Não. Aqui. Quinto lugar. Braia do ar. Quinto lugar, Braia. Vai lá, quarto lugar. Felipe Dudu. Segundo lugar. O terceiro é aqui, ó. Lacelles e Léo. Todo mundo com a cara preta. Primeiro lugar. Botói e Jonas. Não, pô. Vai, Vitor, todo mundo. Aí na hora faz a outra. Vai lá. Um, dois e... Aê, galera. Bom, pessoal, corrida finalizada. Brincadeirinha da galera aí. Medalhinha, todo mundo ganhou. Troféuzinho. E tamo aí, Robertão. É nóis. Deu bom, não deu? Deu top, foi bom demais. Viu? Já tamo combinando a próxima corrida aqui, ó. Manda um salve aí. Se inscreve no canal, rapaziada, pra você receber os vídeos aí e acompanhar essa história da galera aí. Se inscreve no canal. Foi massa. É isso aí. Falou, galera. Valeu.